Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo, e dessa vez eu trago aqui uma gameplay de Dark Souls 3. Esse jogo, a versão que eu estou jogando aqui é de PlayStation 4, mas ele está disponível para PC também e para Xbox One. Vamos lá! Criando dados... Bem, essa é a primeira vez que eu estou jogando o jogo, certo? Então é um vídeo mais conhecendo apenas o jogo, não vai ter nenhuma batalha muito mirabolante, porque... eu tenho que aprender a jogar antes de tudo isso, certo? Yes, indeed. It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge. In venturing north, pilgrims discover the truth of the old words. The fire fades, and the lords go without thrones. Aldrich, Saint of the Deep. Farron's undead legion, the Abyss Watchers. Lord of the profaned capital. Yon the giant. Only in truth, the lords will abandon their thrones. And the unkindled will rise. Nameless, accursed undead, unfit even to be cinder. And so it is that ash seeketh embers. Ok, aqui a gente vai customizar. Vamos lá, vou criar um aqui rapidamente. Ok, criei aqui um personagem aleatório, coloquei, customizei um pouquinho ele. E vamos escolher a classe. Nós temos cavaleiro, mercenário, guerreiro, arauto, ladrão. Cara, tem bastante coisa, hein? Eu acho que eu vou com o mais padrão possível. Deixa eu ver mercenário. Mercenário tá da hora também, hein? Cintar, esse aqui no nível 9. Tem bastante defesa. Pode ser que seja uma boa pra gente estar começando, né? Mas eu gostei mais do mercenário. Vamos lá, e tem um item... eu não faço a menor ideia do que isso faça, mas vou pegar essa água benta e eu acho que tá muito bom. Fechou.
Ok, a gente renasceu aqui então? Ok, levantou do túmulo. Beleza, vamos para os movimentos básicos. X não faz nada. Bolinha esquiva. Maravilha, a gente ataca no R1. No R2 a gente tem um ataque pesado. Aqui desse lado a gente usa o escudo. Ok, bem, mesma movimentação lá do Demon Souls, né? A minha experiência na série Souls se limita ao Demon Souls, que eu joguei muito mesmo. Trouxe aqui uma série pro canal. Isso aqui é o mudo? Ah, legal. Trouxe aqui uma série pro canal, mostrando bastante do jogo. E que mais? Eu joguei também bastante do Bloodborne, que é um jogo excelente. Inclusive eu platinei o Bloodborne. Muito bom mesmo. Acho que só esses dois. Eu joguei também o Nioh, trouxe aqui pro canal, mas o Nioh, a pegada é um pouco diferente, acredito eu. Mas acredito que a ideia seja a mesma aqui comparado à evolução do Demon Souls, né? Deixa eu ver, frasco. Eu provavelmente uso no quadrado, será os itens? Aqui eu mudo. Aqui tudo igual. Vamos ver se é no quadrado. Vou usar esse frasco aqui. É no quadrado. Triângulo faz. Ah, ok. Aqui é para interagir, beleza. Não tá tão complicado não. Jogo muito bonito. A princípio, eu vou para esse lado? Vamos para esse lado. Se eu segurar esse aqui, eu corro. Isso mesmo. E o golpe desse maluco é forte, hein? Ah, isso que eu gosto, cara. Corpo, quando você enfrenta o oponente, o corpo ainda fica no chão depois que você detona ele. Isso é bem legal. Aqui caiu, morreu. Gosto bastante disso. O Demon Souls tem muito corpos para todos os lados e você corre por cima. E o que é isso? Acender a fogueira? Fogueira acesa. Ganhei um troféu. O que isso quer dizer, né? Ah, eu acho que é o checkpoint do jogo. Descansar, ok. Sair. Onde eu faço fast travel? Não tenho, não sei. Não sei dizer. Vamos ver o que a gente tem aqui de movimento. Caramba, é mais fraco com as duas mãos? Não sei, parece que é. O outro ataque foi tão mais forte. O que a gente tem aqui? Se eu cair causando dano ali. Tá, ele ataca no final só. Beleza, aqui dá pra abrir? Parece que não. Tem um monte de dica aqui. Ao cair. Aí, exatamente o que eu fiz ali em cima. Coletamos uma alma. Deixa eu ver como é que funciona o parry. Ah, mas ele não tem a. Ok, tem que ser uma espada, alguém com uma arma corpo a corpo, ao invés de um arco, né? Faz sentido. Ih, rapaz, eu já botei uma grande batalha aqui. Faz sentido eu devolver a flecha. E vai começar. Tá, a ideia aqui é mais conhecer o jogo, né? Não detonar um monte de chefe. É, eu acho que eu vou ter que falar com esse cara. Ou não, eu posso ignorar. Vamos ver. É, não. Não tem. Não tem mesmo? É, não posso interagir. Roladinha. Tá certo, é isso aí. Eu vou aqui por trás, eu posso ser furtivo. Eu já causo mais dano. Não, não causa dano nenhum. E aí, cara, você não vai se levantar? Pera aí, eu posso interagir aqui. Remover espada. Eu ganho essa espada? Bem, já começa tomando dano aí. Tá, esquiva é aqui. Esse negócio recupera a vida? Parece que eu dou cinza. Eu não sei. Vamos lá. Vamos entender os ataques desse cara. Ele dá um ataque reto e fica atacando loucamente nessa direção.
tem que aprender muita coisa antes de enfrentar chefe. Eita, no final? Ok, vamos ver o que isso aqui faz. Morreu. Eu esquivei disso? Tá, isso aqui não fez nada. Calma aí, rapaz. Deixa eu aprender umas coisinhas aqui. Bênção do sei lá o que. Será que eu posso derrubar ele? Tipo, eu causo... Eu acho que eu não consigo desequilibrar ele. Morremos. A gente volta na fogueira. Ok, eu vou tentar assim. Talvez eu seja um pouco mais rápido pra causar dano nele. Vamos ver quanto tira. Esse aqui, ó, tá aqui leve. Tirou 62 e mais um pouco. Deu uma alminha. Vamos ver quanto é no chefe. Preciso de bastante agilidade pra esquivar dele. Aê. Tentar fazer isso direito. Beleza, vamos lá. Vou usar esse frasco também. Eu não entendi ainda se isso é pra vida. Eu não prestei atenção. Vamos descobrir agora. Vamos ver o ataque pesado quanto causa. Nossa, mas pera aí, esquiva atrasada. Ataque leve 41. Pegou no final do ataque. Tá, recuperou vida. Ué? Ok, ok. Tirou 17? É isso? 17 ataque pesado? Tá, então... Eu acho que eu vou com escudo mesmo. Escudo levantado. É, vamos com esse ataque mais fraco mesmo. Oh, saudade de usar escudo. Cara, no Bloodborne não tem escudo. Ou melhor, tem escudo, só que, né? Acho que, se não me engano, deve ter um escudo no jogo todo e é uma porcaria. Serve só pra determinados momentos. Não é um negócio que você usa no combate e tal. Pelo menos não tanto quanto, sei lá, no Demon's Souls, que é fundamental. Provavelmente esse escudo não segura todo o dano do cara. Porque eu defendi ali, passou um pouco. Olha aí, passou. Ah, então acho que não vale a pena pra gente não. Pelo menos não agora. ...62. Rapaz? Ah, pera aí, ele tem um soco? Que isso? Movimentos novos. Epa, que isso, que isso? Ah, vai, coisa nova. É, agora já era, né? Como é que eu... E aí? Eu nem recuperei as minhas almas. E aí, eu tenho alguma coisa pra jogar nele? Eu posso ir aqui pra trás? Tô vivo? Tô meio vivo. O que que eu tenho? Ih, usei a outra, né? O que que isso aqui faz? Ih, caramba, não sei. Vou fazer assim, eu vou pegar as alminhas. Ah, não, eu vou morrer. Vamos lá. Eu não sei como é que eu vou me virar com aquele segundo chefe, hein? Vai ser dificinho. Aí, legal. Três ataques. Ih, tem um soco. Nossa, acertou os dois. Boa. Dois tá bom. O soco dele é muito forte. Pegou. Vamos recuperar um pouquinho de vida. Toma aí. Boa. Calma aí, tem que acostumar com o escudo. Nossa, no final. Se eu ficar perto... Ah, olha aí, um momento bom pra causar dano nele. Mas pera aí, tem esse negócio aqui. Que isso?
Rapaz. Aproveita que eu tô sem estamina. Rapaz, consegui. Eu acho. Um negócio. Isso mesmo. Caramba, eu morri mais duas vezes, tanto é que minhas almas caíram aqui. Aí, ganhamos um troféu. Pegamos as almas. Ganhamos uma espada. E agora a gente acende a fogueira. Ah, eu tenho mais vida? Ah, interessante, descansar na fogueira. Eu recuperei isso aqui. Aí, ó, por que eu não tenho mais isso? Será que é um item só por vez? Eu não tenho a menor ideia. Sair, só temos uma opção. Vamos lá, vamos explorar mais um pouquinho. Já caí direto num chefe, né? O visual é bem. Abrir. É bem semelhante. É que o Bloodborne é outra pegada, né? Completamente diferente a parte visual. Aqui é uma coisa mais. Como é que se diz? Bem, não sei explicar. Caramba! E aí, pra onde eu vou? Tem um negócio ali. Tem um cara aqui que vai se levantar. E aí? Você vai se jogar aí, cara! Esse escudo não é tão bom, não. Eu quero seu escudo. Deixa eu ver se eu consigo ver isso. Inventário. Ferramentas. Uma chave. Magias. Lâmina do mercenário. Escudo. Durabilidade 50. Ah, ele bloqueia 56% do dano físico? Será? Que é isso? Não sei. Tá. Tem que fuçar muito ainda esses menus pra entender essa parte do jogo, né? Osso. Eu quero uma arma melhor, que eu não sei, essa arma não foi com a cara dela não. Com esse aqui. Bem, agora que eu tenho escudo pra usar, vou abusar do escudo e não vou ficar nessa posição não. Vamos lá. Opa. Que aquilo é um. Ih, rapaz, vamos ver. Foi. E daí é um NPC super importante, eu não tenho a menor ideia. E como é que eu passo de nível, né? Não tenho a menor ideia. Vamos lá, né? Na fogueira que eu passo de nível? Não sei. O que que tem pra cá? Opa. Cemitério, talvez. Epa, cachorro. Boa. De ossos só? Caramba, que bizarro. Não é tão bizarro quanto o do Bloodborne. Tem fusão de cachorro com ave, com. É, que seria aquilo? Um abutre, um corvo, sei lá. É bonito aqui. Será que é outro chefe já de cara? Tomara que não. Tá, Santuário do Elto Antifogo. O que quer dizer isso aqui? Ih, rapaz. Tá com cara de ser NPC. É isso mesmo. Ah, another one roused from the sleep of death. Well, you're not alone. We unkindled our worth gives me conniptions. And they'd have us seek the lords of Cinder and return. But we're talking true legends with the metal to loot the. Don't you think? Ok, isso aqui deve ser. Gestos, né? Aí, legal. E aqui. Uma moça. Welcome to the bonfire, Unkin. I'm a firekeeper. A guardinha do fogo, cuida da chama. Ok. Subir de nível. Será que ele vai ajoelhar e ela vai segurar a mão dele? Aê, legal.
ao Demon Souls e o Bloodborne também. Vamos passar alguns níveis, 3 níveis. Força. Cadê a primeira arma da direita? Em destreza? Ah, entendi, em destreza. A gente tem mais destreza. Vamos aumentar o dano dela? Pode ser. É o começo, tem que arriscar alguma coisa para ver o que, que vai mudar, né? Gasta tudo aí, nível 11. Vambora, vamos conversar. To be unkindled is to be a vessel for souls. Sovereignless souls will become thy strength. I will show thee how. Ashen One, bring me souls. Tá, entendi. Farewell, Ashen One. May the flames guide thee. Legal. Gostei. E o que tem aqui? Uma espada. Vamos lá. Coloca a espada que a gente pegou. Acendeu a fogueira. Fogueira acesa. O que isso quer dizer? Eu não entendi ainda. Descansar na fogueira. Vai dar a mesma coisa? Ah, eu posso ir para aprender magia. Tá, não podemos aprender magias. Ok, essa caixa vamos deixar aí. Queimar fragmento de osso morto-vivo? Caramba! Transportar, a gente pode ir para as fogueiras, né? Cara, eu tô achando que é aqui, viu? Porque esse lugar eu acho que eu não fui. Vamos ver. Aí, acho que é isso mesmo. A gente tem aqui, não consigo interagir. Bem, eu só queria mostrar um pouquinho aqui do jogo pra vocês, esse início, conhecendo, né? Fazendo essa gameplay. Não é uma série, é apenas pra conhecer mesmo o jogo. Dark Souls 3. Gostei bastante, vou jogar mais e quem sabe num futuro eu trago mais algum conteúdo sobre o game aqui pro canal. E é isso pessoal, eu me despeço por aqui, eu agradeço a companhia. Gostou do vídeo? Clique aí embaixo no botão gostei, adicione seus favoritos, deixe o seu comentário e se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Forte abraço e até mais!